Olá, gente, aqui é a Kel e está começando mais um vídeo. Já se inscreve no canal, já deixa o like, porque hoje eu trago para vocês o react do episódio 11 de Yokozu. Lembrando que tem a playlist com todos os reacts da segunda temporada até agora aqui no canal. Vocês podem ir lá maratonar. E vamos começar o react. Quem não consegue manipular a si mesmo será um escravo para sempre. Mano, eu gosto muito dessas frases, não tem como. Onde eu boto? Ah, um resuminho, né? Inclusive, gente, vocês sempre explicam algumas coisas que eu não entendo a metade das coisas pra mim nos comentários. Continua explicando, explicando. Dá spoiler não, tá bom? Obrigada. Eu fico tipo, como eu não peguei isso, sabe? Ela tá lembrando. Ixi. Oh. Ah, isso aí. Quem atrás dele? Quem, mas será? É verdade. Tipo, segure as pessoas que têm a possibilidade de ser expulsas. O que que eles vão fazer com o menino? Pior que ele só fica na dele, né? Então, não tem. Mas mesmo assim, não tem o que fazer com ele pra. Ai, eu tô com dó dele, gente. Eita, bati no microfone. Juro, gente, às vezes eu vejo o cabelo dela roxo clarinho. Olha lá, não parece um roxo bem clarinho? Olha a cara dele pra ela.
Ah, ele acha que é ele? Ah, entendi o que ele quer. Aí isso a gente já reparou. Eu não lembro o que ele fez. Eu me lembro, ele foi embora da ilha, não foi? Ah, não! Ele traiu eles, não foi? Na ilha? Ele traiu a turma dele na ilha, pelo que eu me lembro. Nossa! Ele acha que ele é o traidor, mano. Chegou nem perto. Achei que ele ia falar, minha turma, mas tô querendo demais, né? Ou seja, não, ninguém é o que parece nessa escola, gente. Ele pode ser assim, mas ele também pode ser, como ele falou, perigoso. E ela sabe quem é, não sabe? Nossa, mano. Ah, isso é uma cena pra te mostrar o poder dela, né? Pera, é impressão minha ou... Ela também manipula a sala dela. Mano, credo. Todo mundo é suspeito aí, gente. Nossa, todas as salas são manipuláveis assim. A turma D tenta ainda trabalhar junto, mas um não manda no outro assim. Resumindo, ele tá agindo, né?
Ah, esse personagem é bom. Ele deixa a gente com raiva, sabe? Isso é um personagem antagonista bom. Ele deixa a gente com raiva. Mano, esses dois. Eles se odeiam e nem sabe. Tipo, só o Aaron Carter sabe a cara do inimigo dele, né? Mas o outro não sabe. Estão perseguindo ele. E ele sabe que é amor? Ele mandou mensagem pra alguém. Mano, vai acontecer alguma coisa. Olha o clima, olha esse céu. Meu cabelo. Ah. Ah, é a pessoa que tá com... fingindo. É o Yonokoji, né? Aquele número é o Yonokoji. Que fica mandando mensagem pra ele. Ixi. Alguém vai cair de algum negócio em construção? Imagina! Ia virar um anime de investigação. Ou não, né? Até porque as câmeras já pegou. Ah, eles picharam as câmeras? Ai, fala logo quem é. Por que ficar falando de ração? Ai, ó quem é a ração. Ah, é óbvio, é fácil ele manipular ela, né? Tipo, ele deve ter feito alguma coisa, pegado algum segredo dela. Mas o que que ele vai fazer com ela, gente? Ela foi. O que que ele mandou no e-mail? Que coisas? Uou! O segredo dela. O que ele tá fazendo com ela? Tão tirando a roupa dela? Tá pega. Nossa, mano, ela não pensou mesmo. Ai, droga.
Droga. Menina, conta! Hoje em dia todo mundo que sofreu bullying fala. Ela, eu sofri, eu sofri. Porque ela quer esconder, eu sei que ela quer manter popularidade, mas. Mas, tipo, é ela, né? É cada um decide o que fazer com a sua história e o que seguir, então. Tipo, eu já sofri muito bullying, então. Eu não ligo de falar. É porque também ela é adolescente, tem uma mente diferente. Ela gosta dele, ela não vai dedurar ele. Mas o que que ele vai fazer com ela? Ai, droga. Mano. Ah, ele vai bater nela. Ah, ele vai bater nela. Ai. Isso é gasolina? É óleo? Ele não vai fazer isso que eu tô pensando, né? Ou é só água mesmo? Ah, é água gelada. Ou simplesmente água, mas no frio a água vai ficar gelada. Consequentemente, a menina vai morrer de hipotermia. Tipo, é uma escola onde todo mundo manipula o outro o tempo inteiro e não tem regra, câmera, professor que impeça. É resumindo. E realmente, ele faz o que quiser nessa escola. Você já viu algum professor pegando alguma coisa? Não? Ah, estão jogando. Ai, ela vai ficar. Estão afogando ela. Meu Deus, gente. Nossa, pior que é mesmo. Mano, ninguém vai chegar lá, não? Menino. A menina tá morrendo. Se ele continuar assim, tá matando ela. Ou ele só falou, ou essa cena só mostrou ele falando que ia, mas na verdade ele não vai. Ele vai aparecer aí, será? Mano, eu tô com frio de olhar. Não fala. Ela não vai falar. Nossa, o olho dela já tá sem vida. Gente, ela é fiel, viu? Apesar que é frio, a gente aguenta um frio. Mas o que é que ele vai fazer agora com essa estilete?
Meu Deus, gente. Alguém fez alguma coisa, gente? Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse episódio, resumindo ele, foi basicamente o Ryuen indo atrás do chefe oculto da turma dele, que no caso é o Ayanokoji, né? E ele foi atrás do Koenji. É Koenji o nome dele? Enfim, eu tô começando a gravar. Do loirinho lá, porque ele desconfiou dele, o jeito que ele age, né? E também ele lembrou que ele traiu a turma, ou. Ele traiu, não foi? Na temporada passada? Isso não é jamais spoiler, então se quem quiser me falar, pode falar. O interessante é que ele já podia ter ido na Karuizawa antes. Eu acho que ele quis fazer aquilo com Koenji, justamente para mostrar para esse comandante, no caso, né, o Ayanokoji, que ele tá atrás dele. Ele tá atrás, tipo, ó, eu tô atrás, viu? E eu vou ir atrás de um por um, viu? Mas na verdade ele já tinha a Karuizawa, ele já sabe que a Karuizawa trabalha pro Ayanokoji, trabalhava no caso, né? Realmente, não existe mais, ela não tá mentindo. Ele pegou ela, tá afogando a menina. Botando a menina num freezer, tipo um freezer aquilo ali, num lugar frio, e tá tacando água na menina, ela tá ficando muito, com muito frio. Ela, como eu falei, ela pode morrer de hipotermia, gente. Isso é grave. E ela tá falando que essa pessoa não existe. Realmente, não existe mais. Ele não quer mais essas implicâncias lá no Koji. Mas ele já falou também que ele tem que parar. Ele tem que parar o Ryuen, gente. Porque o Ryuen, querendo ou não, ele pode atrapalhar essa tranquilidade pra ele, sabe? Então, ele vai ter que tirar ele de jogo. Não sei o que vai acontecer. Porque aparentemente ele saiu, né, com os amigos dele para dar uma voltinha e a menina tá lá sendo torturada. Então, não sei, não sei. Conte aí sem spoiler. Vocês podem conversar até com spoiler, mas lembre, spoiler, abaixa um pouquinho, conversa e quem for responder esse spoiler tem que fazer a mesma coisa, justamente para eu não pegar spoiler. E é isso, vai estar aparecendo aqui para vocês a playlist com todos os outros reacts dessa segunda temporada. Um beijo. Fique com Deus e até o próximo vídeo.